Equipes de policiais do COI, Comando de Operações Especiais, viraram a madrugada posicionados próximos à casa. O drama começou às 6 horas da tarde de ontem. Um casal com mais de 60 anos, refém em casa do próprio filho, armado com revólver. Durante a noite foram ouvidos barulhos de móveis e vidros sendo quebrados e até de tiros, segundo vizinhos. E ele chegou a quebrar a sua casa? Como foi? Quebrou, disseram que quebrou o telhado do fundo. Tá quebrada. Você dormiu onde hoje? Não, dormi não. Não, eu moro aqui, eu sou casada, meus pais que moram lá. Estavam tudo lá e a polícia tirou eles do lado de dentro. Dizem que ele tem distúrbio, né, mental, mas não sei afirmar nada não. A polícia isolou a casa em um raio de 50 metros. Moradores da rua não entravam e nem saíam das residências. Às 7:30 da manhã, os policiais se prepararam para a possibilidade de invadir a casa, diante da resistência do rapaz à negociação. 2 horas depois, os comandantes e os delegados, inclusive o coordenador do Departamento de Homicídios, Everton dos Santos, se dirigiram a uma residência atrás da casa e conseguiram ver o jovem, identificado como Gilvan Correia Teles, 34 anos. Cerca de 20 minutos depois, o pai apareceu na varanda e fez sinal de positivo. Em seguida, o casal foi liberto. O drama deles durou 15 horas. O delegado entrou na casa e saiu com o rapaz. A negociação aconteceu daquela laje ali em cima. O rapaz ficou numa janela aqui atrás. Ali embaixo, alguns sinais da ira dele. Telhas e blocos quebrados. Ia variando, altos e baixos, momentos de brutalidade que ele tinha, não com os pais, mas com os objetos da residência. Não queria manter um contato com a gente, mas a negociação transcorreu durante a noite toda, nós paramos, descansamos, demos um momento a ele e graças a Deus, hoje pela manhã, nós conseguimos que tudo terminasse bem. Ele não resistiu em momento algum. No momento que eu cheguei, eu disse a ele que ia me aproximar e ele botou a mão na cabeça e se entregou. Ele está usando drogas mesmo? O senhor tem essa informação? Não confirmo que ele usa drogas, ele toma remédio controlado, né? Ele fazer isso? Ele sempre teve essas crises, sim. Não de destruir todo o patrimônio, de enfrentar a família, mas ele sempre teve crise. Ele tem mania de perseguição, ele tem transtorno psíquico, realmente. Estava pronto para fazer o pior? Eu não acredito que ele esteja pronto para nada, que ele não tem coragem de nada. Agora, o cara com um problema com distúrbio, você não pode. A consequência é de um ato. Na verdade, eu sou amigo dele, né? Ele tem confiança em mim. Desde a época que eu era da terceira delegacia, eu estive aqui com os familiares dele e ele. E já, inclusive, já tinha levado ele para o médico, para o Hospital São José. Ele toma remédio controlado e ele tem realmente transtorno psicológico. Se eu soubesse que era ele, desde ontem eu já teria vindo aqui no local. Os policiais encontraram inicialmente apenas o cabo do revólver na casa, mas em seguida a arma foi vista dentro de uma bolsa, com 5 balas deflagradas. Imagens exclusivas da TV Cidade mostram que em seguida Gilvan foi levado ao Hospital Nestor Piva, mancando e com ferimentos na cintura. Da unidade ele foi encaminhado à Clínica São Marcelo.